Oi, gente, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Já te convido a se inscrever, ativar o sininho para ficar por dentro de todas as novidades. Aqui dentro tem uma colher de canela, 2 colheres de mel e uma pitada de sal. Agora eu vou colocar um limão, um suco de limão aqui dentro. Nós vai tomar, vai usar, aí vou voltar aqui e vou falar pra vocês se foi bom ou não. Isso aqui é pra tosse seca. Acabei de ver a receita e tô fazendo. Tudo que for de caseiro agora eu vou fazer. Vamos ver se vai ser bom, né? Ó, misturei tudo e ficou esse aqui, ó. Ele fica assim mesmo. Parece chocolate. O cheiro tá bom, mas não experimentei ainda não. Aí agora é só tampar, não precisa levar na geladeira. Se querer levar, leva. Bom, assim foi a receita que eu vi, né? Então só misturar bem, ó. Canela, limão, uma pitada de sal e mel. Vamos ver agora. Aí eu vou usar, depois eu volto a comentar se foi bom, tá? E bebe toma uma colher 3 vezes ao dia.